E aí, guerreiros, instrutor Ulisses aqui, você que é da Baixada Santista ou que é da região metropolitana, São Paulo capital, região de São Paulo, e é atirador esportivo ou pretende ser, ou quer simplesmente ir lá para treinar, precisa de um clube de tiro aí que seja 24 horas. Quem é atirador esportivo, quem está nesse universo, sabe a importância de estar participando de um clube 24 horas de tiro, né? Você que é a CAC aí, ou que pretende ser, sabe qual é a importância disso. Então, depois desse meu vídeo falando aqui, você vai conhecer um clube muito foda, um clube muito top e que tem descontos exclusivos para vigilantes profissionais de segurança privada. Isso mesmo, descontos exclusivos você utilizando o cupom hashtag instrutor Ulisses ou hashtag vigilantes com orgulho. Então conhece aí e fica babando. Mas não fica babando só não, vai lá queimar pólvora. Abraço. Like that.